Tudo bom? Eu sou o Thiago da 3G Direções e estou aqui para mostrar o grande defeito do i30, que é esse barulho aqui, ó. Ao balançar o volante, você escuta esse barulho, como se tudo estivesse solto. Eu vou estar desmontando e vou estar mostrando para vocês o motivo de todo esse barulho. Então, como eu ia dizendo, o grande problema todinho desse barulho na direção é justamente essa buchinha aqui, ó. Essa pequena bucha é o grande problema do carro. Ela vai aqui, ó. Olha o que acontece com ela. Ela dissolve todinha. E acaba ficando assim. A gente faz a substituição dessa bucha e fica zero de novo, sem nenhum barulho. Bom, meu jovem, olha eu aqui de volta. Após trocar a bucha, pode ver que o barulho sumiu, ó. Qualquer dúvida que você tiver sobre coluna de direção, caixa de direção, o que for sobre direção, só ligar aqui pra gente, ó, da 3G Direções. Valeu, obrigado. Deixa o seu joinha aí embaixo.